Já escreveu na Santos TV? Se inscreve aí. Vire a noite jogando videogame para não perder o horário. Acampe na frente da escola. Treine corrida para conseguir chegar no horário. Confie nos horários dos ônibus, porque eles nunca irão atrasar. Treine mais corrida, porque se atrasarem, dá pra correr. Saia em cima do horário, porque de carro não tem como atrasar. Esforce mais na corrida. Peraí, não é assim não.